E aí, vamos de dicas e tutoriais? A dica de hoje vai ser como recriar a figurinha da Copa de 2022. Eu vou mostrar para vocês como é fácil e bem simples a gente poder recriar essa figurinha e vocês poderem se divertir aí com os filhos de vocês, os parentes e enviar para quem vocês quiserem. Eu não quero! Meu nome é Cláudia e sejam bem-vindos mais uma vez ao meu canal de dicas e tutoriais. Vem comigo, vamos lá fazer essa figurinha agora. Bom, a primeira coisa que a gente vai fazer, vai vir aqui em arquivo, novo, e vamos abrir um arquivo no tamanho de 50 por 65 centímetros, pixel polegada 72, tá? Vamos botar aqui em criar e tá aqui já o nosso tamanho da nossa figurinha. O que que eu fiz, gente? Eu peguei essa imagem aqui, tá, da figurinha, arrastei aqui pra dentro, ó. Vim pra cá, tá? Cliquei aqui. Como não ficou no tamanho exato, né? Peguei essa imagem na internet. Eu vou botar ela mais ou menos aqui, ó, no tamanho do meu arquivo. Até que encaixou direitinho, ó. Coloquei aqui, tá? Tá certinho. Vamos dar um enter aqui. Ou clica duas vezes na imagem, que também sai aquele nozinho que é o Ctrl T que a gente faz, tá? Aqui a gente já não precisa mais, pode fechar. E tá aqui. Vamos começar a criar aqui. O que eu fiz primeiro? Eu vou abrir uma camada nova para fazer o fundo, tá ok? Esse fundo aqui, ó, pegar essa imagem aqui, ó, essa cor aqui no caso, né, perdão. Vamos vir aqui na ferramenta pincel, tá? Eu vou vir aqui nessa basezinha aqui da cor, tá vendo onde tá aqui, ó? Eu clico nela, ele vai apontar já um conta-gota ali, um alvozinho, tá? Eu vou roubar essa cor aqui, exatamente aqui, ó, dessa figurinha aqui. Vou dar um ok e vou vir aqui com o pincel, ó. Deixa eu colocar ele aqui mais ou menos num tamanho, vou lá no abre colchete, tá? E vou pintar aqui, ó, essa beirada aqui, ó. Dou uns dois cliques mais ou menos. Aqui também, dois cliques. Aqui também é a mesma coisa. E mais nessa pontinha aqui é a mesma coisa, tá? Eu vou aproveitar essa camada que tá aqui de fundo, aqui embaixo, ó. E vou usar ela para fazer essa cor aqui, um lilazinho, um roxo mais ou menos, né? Vamos de novo lá clicar aqui nessa barrinha aqui de cores, né? Vamos vir aqui para roubar essa corzinha aqui do fundo. Vou vir aqui, ó. Não esquece de vir para outra camada, ó, a camada de baixo. Então ele vai pintar por cima dessa aqui, eu não quero. Eu vou pintar essa camada aqui de baixo, então, ó. Alt Del, pintei lá de roxinho. E vamos ver aqui, ó. Mais ou menos, já tá aí, ó. Mais ou menos criado o nosso fundo da nossa figurinha. Que vai ser a base disso aqui. O que que eu fiz depois, gente? Eu já peguei as imagens tudo na internet, tudo no Google, tá? A logo. Esse campo aqui de futebol, a bandeira, tudo aqui eu já peguei tudo na internet. Só isso aqui que eu montei. Mas vamos lá, vou pegar essas imagens aqui, que já estão aqui, ó. Tá tudo aqui já, ó. Esse aqui é do peso. Eu vou deixar para vocês esse PSD também para vocês poderem baixar e fazer com vocês. Tá aqui, ó, tá dentro dessa camadinha de grupo aqui, ó. Eu botei tudo aqui juntinho, tudo dentro aqui. Vou clicar e arrastar para cá, tá? Claro, não ficou no tamanho, é só dar um Ctrl T aqui mais ou menos, ó. E vamos aumentar aqui para ficar quase no tamanho ali certinho, tá? Ó, deixa eu dar um Ctrl Zero aqui. Tá, beleza. Já tá ali. Depois a gente acerta os detalhes. Vamos passando logo, né, do nosso tutorial aqui para não ficar muito grande. Vamos vir aqui, ó. Vamos pegar essa logozinha da FIFA, ó. Tá vendo? Baixei também essa logo aqui, ó. Vai tudo direitinho para vocês. Eu vou mostrar para vocês como é que vai ficar aí depois na camada, tá? A gente coloca aqui por cima, dá um Ctrl T e vou botando aqui mais ou menos no tamanho, ó. Precisa ficar exatamente igual, tá? Que não vai ser uma réplica, vai ser um mais ou menos ali que vai ficar da figurinha. E vamos fechar aqui. E vamos pegar agora, eu vou pegar ali, ó, a quadra de futebol, que tá aqui, ó. Esse aqui é bem interessante, que a pessoa, que você for fazer pro seu sobrinho, pro seu filho, vocês podem escolher aqui. Eu fiz aqui de um jeito, ó, pra ficar bem legal, tá vendo? Tem meio, ele pode ser meio campo, tá? Ele pode ser meio campo, como pode ser defensivo. Aí é só vocês apagarem um olhinho, ó. Ah, vai ser meio campo. Aí apaga esse outro olhinho aqui. Vai ficar só ativado esse aqui. Vou mostrar pra lá pra vocês, ó. Vou arrastar pra lá logo, ó. Pra vocês terem uma ideia de como é que vai ficar, ó. Cliquei pra cá, tá? Ctrl T pra aumentar aqui o nosso quadro, nosso campinho de futebol, né? E tá aqui o que eu falei, ó. Tá vendo? Vai ficar tudo separadinho aqui pra vocês, ó. Bem legal, ó. Ó, meio campo, não. Eu quero que ele seja goleiro, né? Beleza, vamos deixar assim. Tá, vamos fechar, já não preciso mais desse campo de futebol. E agora eu vou abrir aqui, ó. Eu vou fazer o seguinte com vocês. Essa parte aqui, eu vou recriar com vocês para vocês terem uma ideia de como é que foi feito. E é bem fácil, tá? Eu usei isso aqui, ó. Usei aqui, ó, o ferramenta retângulo, tá? Que é na parte de formas.
Vou deixar ele branco aqui, ó, que é branco ali, né? Vocês podem vir aqui, ó, Ctrl R e fazer uma linha guia para ter uma ideia mais ou menos onde que vai terminar aqui e começar o nosso retângulo ali que ele foi feito aqui, onde fica o nome dos jogadores, né? Clicou, arrastou, vem até aqui mais ou menos, beleza. Aí aqui, ó, clicou, arrastou pra cá também. E esse aqui a gente já pode criar, ó. Vou até criar pra cá, ó, fazer uma outra camada pra não dar problema, tá, gente? Presta atenção. Com a camada, com a ferramenta selecionada aqui do retângulo, eu vou clicar aqui e arrastar, ó. É bom que a linha aqui, ele já até faz tipo um ímã, ele cola, já deixa ficar certinho ali o nosso retângulo. Bom, já tá aqui feito direitinho, tô assim, o traçado, ele não tá marcado, posso fechar aqui, ó. Tá vendo? Eu não quero o traçado e quero esse branquinho aqui. Agora o próximo vai ser aquela parte ali do meio. A gente vai aumentar aqui a imagem pra gente poder visualizar melhor. E pode fazer a mesma coisa com a linha guia, ó. Vem aqui, ó. Clica aqui mais ou menos. Clica aqui pra cá, clica e arrasta, tá? Põe lá em cima, ó. Clica e arrasta, ó. Segura lá no botãozinho do mouse, ó. Clica e arrasta. Tô segurando o botãozinho do mouse e tô fazendo a linha guia, ó. Que legal. Vamos na próxima aqui, tá? Vamos criar uma outra camada. E vamos vir aqui, ó. Clicou, arrastou. Já tá ali a nossa próxima. O nosso próximo retângulozinho, tá? E aqui, ó, pode fazer a mesma coisa, ó. Vamos fazer uma outra linha guia aqui pra fazer essa base aqui. E daqui também, tá? E clicou, arrastou. Vem pra cá, ó. Clicou, arrastou. Opa, acho que ali não foi. Clicou, arrastou pra cá, ó. Pronto. Beleza. Vamos criar uma outra camada. Vamos clicar aqui, ó, e arrastar, ó. Ele já forma certinho. E vamos fechar. Agora aqui é simplesinho, ó. Você pode até aumentar mais um pouquinho, tá? Com Alt lá no teclado e o scrollzinho do mouse, aquela bolinha, você vai pra cima e ele aumenta, ó. Que legal. A gente vai vir aqui de novo no nosso retângulo aqui. Vamos criar outra camada. E vamos fazer um quadradinho, ó. Quadradinho aqui, ó. Pum. Arrado, cada um no seu quadrado. Pode fechar aqui. Agora esse quadradinho a gente pode repetir ele, ó. Ctrl J. Repetiu. Vamos arrastar ele aqui pra baixo. Aqui a gente pode juntar os dois, ó. Dá um Ctrl E, que ele vai juntar, ó. Juntei as duas camadinhas do quadradinho. Dou um Ctrl J. E vou arrastar lá pro outro lado, ó. Tô arrastando aqui, segurando a barra de espaço. Pra poder mexer, aparecer essa mãozinha aqui pra mim, ó. Ó, já tá certinho ali, já tá feito ali, ó. Ctrl 0. Ok? E agora aqui, ó, a gente vai pegar, juntar essas camadas todas. Vai na primeira camada, segura o Shift lá no teclado, vai na última camada agora do retângulo que a gente criou. Dá um Ctrl E ali, ó, e juntou tudo, ó. Juntei todas as camadas. Vou apagar aqui pra vocês poderem ver, ó. E tá lá certinho, igualzinho, ó. Agora vamos apagar essas linhas aí que atrapalham a gente. Vamos dar um Ctrl H que apaga as linhas guias, tá? Já foi feito aqui, agora o que, que eu fiz aqui na próxima aqui? Ele tem, ó, ele tem tipo um sombreado aqui embaixo, tá? Ou vocês podem usar o filtro aqui, ó, e botar uma sombra projetada. Ou a gente pode duplicar essa camada, dar um Ctrl J, tá? Pode usar de cima ou de baixo, não tem problema. E aqui a gente coloca a cor que tá ali nesse fundo aqui que é uma sombra, tá? Vamos voltar lá, ó, a gente volta aqui na nossa ferramenta retângulo. Vem aqui na camada de preenchimento, clicou, e vamos colocar essa cor aqui mais ou menos, ó. Vamos ver se é essa aqui. Ele fala que é um cinza, mas ele parece ser tipo um roxo, um lilazinho, um roxo. Vamos usar essa aqui mesmo e dar um... E aqui ele pinta, ó. Já pintou. Deixa eu apagar aqui, ó. É que a gente não tá vendo que ela tá por baixo dela, então... Selecionar a camada e vamos lá na setinha do teclado, vamos clicar para baixo, ó, ó, ó. Vamos botar aqui para poder ficar no mesmo, na mesma posição que tá a nossa figurinha ali do Messi, né? Tá aqui, beleza, já fizemos ali, já recriamos ali essa parte, tá ok? Show! Mas para vocês eu vou mandar certinho, tudo fechado ali em grupos de camada, para ficar bem legal, tá bom? Agora aqui, ó, é a mesma coisa. Que é só recriar também essa parte aqui, ó. Ferramenta de retângulo, tá? Foi feita a mesma coisa. Dá um aumento aqui pra gente poder visualizar melhor. Deixa eu aumentar aqui também aqui a imagem, tá? E vamos vir aqui, ó. Em outra camada. Vamos criar outra camada, não esquece disso. Botar ela pra cima, ó. Tá? E vamos clicar aqui. Deixa eu apagar aqui que tá atrapalhando esse aqui, tá por cima, ó. Vamos clicar.
e arrastar. Se vocês quiserem usar a linha guia ali, fazer do mesmo jeito que a gente fez a de cima, também pode, tá ok? Vamos pintar ela ali com essa cor aqui, ó, que é a cor da fonte aqui da letra aqui, ó. Tipo um rosinha, né? Pintei, beleza. Vamos criar uma outra camada e fazer essa daqui do meio, que é mais um detalhezinho. Pinta aqui de novo, que é essa primeira cor aqui, ó. Pode fechar. E aqui junta essas duas camadas, as duas primeiras camadas que a gente acabou de criar. Então, Ctrl E que ela vai unir os dois, tá ok? Deixa eu botar aqui. E aqui agora a gente vai descer isso aqui um pouquinho para não ficar ali por cima, né? Aí aqui, ó, vai estar tudo certinho para vocês em camadas, tá? Aqui a gente vai colocar o nome da criança. Vou botar aqui, ó. Vou deixar a fonte para vocês também utilizar. A fonte vai ficar aí guardadinha para vocês. Se vocês quiserem baixar e utilizar a mesma fonte, fica bem legal, gente. Eu aconselho isso, tá? Vamos dar um Ctrl T aqui para aumentar um pouquinho o nome aqui da criança. Vou deixar aqui centralizado, aqui mais ou menos. Como é que a gente centraliza? Vem aqui na base do nome e centraliza aqui, ó. Pronto, viu? Centralizou. Certinho. Vem nessa ferramenta aqui em cima, ó. Seleciona os dois, onde está a base, tá? Que é o branquinho e o nome da criança. Agora vamos aqui para data, ó. Vamos vir para a camada da data e vamos colocar a data do aniversário da criança, ó. A gente vai vir aqui, deixa eu clicar fora, senão vai ficar ali por cima. É 04/01/2018. Só diminuir um pouco aqui. Foi demais. Tá beleza. Vai lá com a setinha, ó. Vamos centralizar, ó. Vai lá no, na data, base da data. E clica aqui em cima para centralizar, ó. Centralizou automaticamente. Viu que legal? Show. Tá beleza. Tá direitinho, tá? Depois a gente vai ajeitar aqui a data, o peso da criança, e aqui é o quanto pesa e a altura. Vamos botar aqui a bandeira, que eu ainda não coloquei. Vou deixar certinho aí pra vocês, ó, essa aqui, ó. O que vocês vão fazer, tá? Vocês vão pegar, se for outra bandeira, vou dar um exemplo aqui pra vocês, tá? Vou pegar uma bandeira aqui qualquer, ó. Aí vocês vão pegar lá no Google, na imagem, né? Vão clicar nela aqui, arrastar aqui pra dentro, ó. Clicou, arrastou, tá? Vou arrastar pra dentro dessas camadas aqui que a gente tá utilizando, gente, ó. Vou colocar aqui mais ou menos no tamanho, que a gente tem que manter essas linhas guias ali, ó. Ctrl T. Vou dar dois cliques dentro. Agora vou pegar essa camada aqui, vou clicar aqui e arrastar pra cima da bandeira do Brasil, ó. Tá vendo que ela criou uma outra setinha? Já tá recortada certinha no nosso tamanho ali, ó. Vou apagar esse olhinho aqui da bandeira do Brasil, ó. Já tá encaixadinha ali certinho, tá? Fecha aqui, ó. Não, mas só que no caso eu vou deixar outra, tá ok? Ó, tá aqui direitinho, ó. Então, entendeu? Clicou ali, sem mistério nenhum, tá? Volta o vídeo aí se não entendeu. Aí a gente vai fazer o quê? Agora eu vou arrastar ali pra dentro, ó. Vou pegar aqui a camada toda da bandeira, esse grupo todinho aqui, vou arrastar aqui pra dentro. Arrastei aqui pra dentro, vou colocar aqui no tamanho pra ficar exato ali, né? No tamanhozinho da bandeira ali, da figurinha. E vou botar aqui, tá? Aqui a gente já pode fechar, que não vai mais utilizar. Agora aqui a gente já pode tirar o olhinho aqui do Messi, ó. A gente não precisa mais utilizar ali a imagem dele. E eu vou pegar uma imagem que eu peguei aqui com a minha filhada. Ela emprestou aqui a fotinho do meu sobrinho, tá? O Eduardo, que é o famoso Dudu. E ele tá aqui, gente. Mas o que aconteceu? Eu aconselho a vocês a pedir pra pessoa já mandar com a camisa do time, que fica bem mais fácil. Porque como ela não mandou pra mim na camisa do time, ó, eu tive que recortar ele todo, deixar só o pescoço aqui, a cabeça, e fazer essa montagem toda aqui, tá? Mas isso já vai ser um outro tutorial à parte. Se vocês quiserem que eu faça, aí deixem nos comentários aí que eu faço pra vocês. Tá combinado? Mas eu vou deixar também, eu posso deixar essas camisas aí pra vocês poderem utilizar. Mas o que que eu fiz aqui, gente? Ó, vou fazer esse seguinte aqui pra mostrar pra vocês. Eu vou deixar aqui, ó, agora me confundi todo. Vou deixar essa aqui apagou. Tá, beleza. Essas duas imagens aqui. Deixa eu até apagar essa aqui para não dar problema. O que que eu fiz aqui? Eu vou deixar para vocês essa imagem aqui, que é a que vai estar aí na camada separadinho quando vocês baixarem o PSD. Vai vir assim, ó. Tá vendo esse objeto inteligente aqui? Botei até escrever aqui do lado, vocês clicarem duas vezes na imagem, tá? Aqui nesse quadradinho aqui na miniatura, ó. Clicou duas vezes, ele vai abrir isso aqui, desse jeitinho que tá aqui. Vocês vão pegar a imagem de vocês, vai arrastar pra cá, deixa eu juntar essas duas imagens aqui, vai pegar a imagem de vocês, vai arrastar pra cá, mas ela tem que estar recortada e sem o fundo, tá?
também um tutorial só disso aí, eu deixei um vídeo aí, dá uma olhadinha que vocês conseguem recortar esse facinho. Ó, eu tenho que diminuir ela, ela tem que encaixar certinho nesse quadrado aqui, senão ela vai ter corte lá na hora que eu colocar lá pra figurinha, tá? Então vocês têm que manter esse tamanho aqui, mais ou menos aqui do corpinho dele, ó, da cabeça, aqui dos ombrinhos, tá vendo? Pra não ter corte na lateral, gente. Feito isso, ó, apaga esse olhinho aqui de baixo, ó, esses dois aqui de baixo, tá? Fecha aqui e dá assim, ó. Quando vocês fizerem isso, a imagem vai automaticamente pra cá, ó. Já é outra imagem, pode ver que o fundo daqui da sombra que eu fiz não tá batendo com essa daqui, tá? Bom, depois que vocês fizerem isso, colocar a imagem ali, aqui essa imagem da sombra vocês podem deletar, que vocês vão ter que criar a sombra da imagem que vocês fizeram agora. Crie uma camada nova, uma camada em branco, vem na camada da criança, do corpinho que vocês colocaram ali, segura lá no teclado Ctrl e clique em cima, ó. Ele vai auto-selecionar essa imagem. Selecionou a imagem, volta para a camada vazia que vocês criaram, tá? Pega essa cor aqui de novo, ó, tá vendo? Essa da base aqui de baixo, ó, da sombra que a gente criou ali, ó. Vem aqui, ó, ele já cria um alvozinho, ó. Clica em cima dela. Ela acha que é o cinza, mas eu acho que é mais ou menos essa cor aqui, ó. Vou dar um ok e vou dar um alt del. Por que que eu dei um alt del? Porque é um atalho que eu faço, tá? E a primeira cor de cima é alt. Se eu quisesse pintar de branco, seria Ctrl del. É um atalho para poder facilitar a vida de vocês aí no Photoshop. Bom, feito isso, ó, eu vou com a setinha lá no teclado, ó, vou clicando pro lado, ó, ou posso ir com o mouse também, ó, mais ou menos, que é isso aqui, ó, é mais ou menos isso aqui que eles fizeram lá na imagem. Beleza, só que essa parte aqui de baixo não tem. Vou vir aqui com ferramenta de letreiro retangular, que vou marcar essa parte aqui e vou deletar lá na camadinha da sombra. Tá vendo que ficou uns defeitozinho aqui, ó? É daqui dessa imagem aqui, ó, da criança, ó. E o que a gente vai fazer? Vai dar dois cliques de novo, volta aqui. É porque na hora que recortou, deve ter ficado alguma imagem ali por baixo. Deixa eu ver aqui, ó. Deve ter ficado alguma imagem, não tá visualizando, mas deve ser bem fraquinha. A gente marca aqui mais ou menos, vai na camada onde tá a criança e deleta, ó. Deve ser mais ou menos por aqui, tá? Apaga esse olhinho aqui e fecha de novo e dá um sim, ó. Vamos ver se vai sumir lá. Sumiu, é isso mesmo, tá? E aqui também tem um defeitozinho, ó. Se vocês forem ver, ó, se acontecesse com vocês, porque foi um recorte ali que deu errado também, ficou um pouco mal feito, ó, tá vendo? Tá aparecendo aqui, ó. A gente pode vir aqui na camada da borracha, na ferramenta da borracha, tá? Bota aqui, ó. Se ele não tiver aparecendo, esses xizinhos pra vocês, vocês vão lá no caps lock, lá no teclado, aperta que vai aparecer a bolinha, ó. Vai na camadinha dele e vai apagando aqui, ó. Feito isso, dá um fecha aqui e dá um sim de novo, que vai sumir aqui agora, ó. Pronto, agora tá perfeito, tá showzinho, ó. Bom, gente, vai sair. Eu acho que ficou legal. Se ficou alguma dúvida, deixa aí nos comentários. Deixa eu mostrar aqui, vamos ver como é que ficou aqui a figurinha. Vamos pegar a figurinha do Messi. Aqui, ó. Ficou bem igualzinho, bem legal, tá? Dá pra vocês aproveitarem e utilizar aí pra brincar aí com as crianças, botar a foto deles. Eu fiz pra ele, ele ficou todo feliz com a imagem. Fiz do irmão também, ó. Fiz a artezinha dos dois, aí mandei pra ela. Ficou super feliz, a avó ficou babando lá. Eu achei que ficou bem interessante, gente. E aí, gostaram da dica de hoje? Achou interessante? Recriando aí a figurinha da Copa de 2022. Bom, gente, eu espero realmente que vocês tenham gostado. Eu vou deixar para vocês aí o PSD totalmente editável. Não esquece, vai ser bem facinho de fazer. Qualquer coisa, volta o vídeo lá, faz um passo a passo e diz aí nos comentários se vocês conseguiram montar essa arte e se ficou legal aí para vocês. Bom, eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, até a próxima e valeu!